You will find, however, that my strength is far superior. You have a life form! Move it! Salve pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Temos aviso de uma manutenção que vai acontecer hoje, segunda-feira, no dia 29, para amanhã, no dia 30, terça-feira. Essa manutenção vai trazer o Metal Cooler, foi anunciado na scan da V-Jump. Ele vai vir na cor roxa, vai ser um personagem da tag Lineage of Evil. Vai ser um personagem onde a habilidade principal é curar os personagens e limpar todos os atributos e condições anormais. O Special Move Ultimate dele eu gostei muito, ficou bem caprichado. Kakarot! I am a devil. E temos também um novo lendário Super Saiyajin Broly. A especial skill vai ser uma barreira, ele vai anular os ataques dos personagens e vai empurrar de volta os inimigos para trás. Depois que você usar essa barreira, vai reduzir o dano que ele vai receber e vai aumentar o dano das jogadas especiais. Ele vai ser um personagem da saga de filmes, vai ser na cor verde. Não temos detalhes desses personagens aqui nas notícias. Nós vamos ter que esperar o banner chegar amanhã. A manutenção vai acontecer apenas na loja e na Samus. O PVP continua normal. Essa temporada do PVP vai terminar no dia 8 de maio, então não vamos ter cristais aqui no PVP. Nós vamos depender aí de um novo evento, caso venha, para que a gente consiga cristais para fazer Samus nesse banner. O novo Broly que chega amanhã já vai ser mais forte do que esse em cor e provavelmente em status. Esse meu tem 4 estrelas e está full Soul Bust. O que ele tem de legal é o Striker, ataque de 85 mil. O Strike Defense e Blast Defense dele não chega nem a 50 mil. Vamos esperar os novos personagens chegarem amanhã. Eu vou ficando por aqui. Muito obrigado pelo acesso. Até os próximos vídeos. E salve!